Hey, Mo. Allez, on va dans le filet. Brutalidade! Ele foi por ali? Foi por ali ele? Gravei todos os dias ali atrás. Mas gravei a subir, está a gravar. Descansar.
isto é tudo novo, é acreditar, um gajo olha. É que foi mesmo a acreditar. Não é? Eu também não conheço, vi ali a marca da roda e olha o que se foda. Está a ser vendida a malta, olha. Está a ser vendida. Está a ser vendida. Foi por aí ele? Foi por aí o Tiago? Não gosto? Não. Atrás, atrás. Por aí não, caralho! Ah, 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 ah! Thank you.
vaidoso. Olha, olha. Fiz uma pedrada minha. Estava virada? Acho que sim. É por aqui, não é por aí? Fernando! Fernando! Está tudo? Eles não viram, mas eu vou-lhes mostrar como é que se faz. Já não passo aqui para há 2 anos. Está a agarrar muito bem hoje, não está? Está lavadinho, mas está. Está bom, está. Tem água, está bom, fora está fora. Não está frio na garra. Agarra bem. Está
fez à primeira, mas depois ele mostra-vos como é que se faz. É tranquilo? Agarra bem.